Família, rapidinho. Tamo na área aí. Chique 10. Salve nação, beleza? Investiu 20 mil dólares, hoje tem 48 mil dólares em 3 meses. Clica no primeiro link, assiste o vídeo e conheça o investimento na bolsa com a Rise Robô. Vem que você vai ficar rico. Família, novo parceiro, patrocinador da KBC, Delmano Now Adventure. Tiros esportivos e aventuras em gerais. Pessoal, o forte do canal dele também é detectorismo de metais e também ele vai lançar em breve aí uma série, né, sobre o sobrenatural e juntando com o detectorismo. Pessoal, o canal dele é muito legal também, ele mistura bastante coisa. Sim. Então, família, cheguem junto, dá uma força pra KBC, o nosso parceiro aí tá aqui na descrição. Se inscrevam, Delmano Now Adventure. Adventure. Yes. E um dos nossos patrocinadores vem a conhecer WL Tecnologia. Tudo que você precisar em relação a celulares, compra de celulares, manutenção de computadores, peças de computadores, periféricos, tudo tem lá pelo melhor preço. Em geral, yeah. Correto? Pessoal, aqui na descrição tá as redes sociais, bate um papo com eles, chega aí no melhor preço para você e vamos que vamos. Pessoal, rapidinho é o seguinte, estamos aqui aonde é o local da aparição do lobisomem, correto pessoal? Isso mesmo. Onde a toca do lobisomem lá em cima, a casa ali que há relatos dela ser mal assombrada e a KBC já filmou lá embaixo como filmou lá. Pessoal, voltamos aqui para poder mostrar para vocês de dia, né? Isso mesmo. Passar um drone e assim, as gravações acabaram agora há pouco. Nós filmamos a toca do lobisomem e a casa lá embaixo. Verdade. Correto, pessoal? Isso mesmo. Agora há pouco, para a gente não perder a luz do sol, a gente costuma fazer as aberturas depois das filmagens de dia. Então nós fizemos a abertura da toca do lobisomem aqui na pedra, viramos para lá e fizemos a abertura da gravação, que foi a gravação de dia da casa lá embaixo. Isso. No meio ali da gente estava passando, pessoal, deu uma porrada lá embaixo muito forte na casa. E a gente já estávamos finalizando, estava no final, ia partir para o speedbox. Pessoal, veio o nevoeiro. Tenebroso, né, cara? Foi assustador, né, mano? Foi. O que é que você falou? Mas que chegou algo junto, chegou, né, algo mano? Junto do nevoeiro, né? Pessoal, do nada, assim, parecia umas pessoas gritando loucamente. Isso. E deu aquele grito. E assim, pessoal, acendeu dentro de mim um alerta, né? Eu falei pros meninos, a gente pegou, subimos aqui, o carro tava no mesmo lugar aqui, não é perto, né, Joe? Não. Exato. O Joe, maravilhosamente bem, filmou o caminho, que o local aqui é muito retirado. É longe. Correto? Então, assim, nós vamos para outro lugar, então, agora anoiteceu, que a gente veio aqui para filmar de dia, tanto a toca do lobisomem, quanto lá embaixo. Então, pessoal, peço para vocês, assistam. Vocês escutaram, né? Chegou gente lá, mano. Isso. O cara tá vendo nós aqui, porque... Ah, mano, não, esse lugar tem alguma coisa muito esquisita. Assistam! Assistam! Pessoal, estamos um tempo aqui. Nós íamos para outro local que fica a 40 minutos daqui. Não é muito longe daqui. Só que assim, quando a gente foi para entrar no carro, já tava guardando equipamento, a gente já gravamos lá embaixo. Fez um outro barulho e uma voz. Pessoal, assim, uma voz. Pessoal, vamos falar a verdade que assim, a água pode ter entortado um pouco. Sim. Mas parecia uma voz meio robótica, não era, mano. Não era. Uma voz. Não, pessoal, parecia uma voz muito estranha, né, pessoal?
Infelizmente, eu já estava guardando equipamento. Sabe-se que raio que foi esse grito que fez lá embaixo. Então assim, pessoal, é mudança de planos. Eles querem, eu também acho interessante. Nós vamos descer lá embaixo, né, pessoal? Isso mesmo. Antes de ir embora e dar uma olhadinha na casa. Com certeza. Assim, de qualquer jeito, nós íamos ter que descer lá, porque à tarde eu fui empurrar a porta caiu. A gente ia pôr no local, no lugar. Só que agora nós vamos voltar lá um pouco mais atentos. Verdade. Mano, vamos lá, mano? Vamos lá, irmão. Essa foto, né, Diogo? Isso mesmo. Começou. Diogo, fechada. Certo. Né, isso. Lá em cima, né, irmão? Exatamente. Pessoal, fala aí pra câmera do pessoal aí, se não tem essa ideia daqui a um tempinho. Acampar aqui. Eu acho, né? Muito bom, cara. Tem a ideia de acampar aqui, cara. Vamos fazer uma vigília aqui à noite aqui. Tá. Pegar assim, a câmera noturna. Tá lá, nós montar a barraca aqui e ficar aqui. Fazer algo mais milimétrico pra ver se pega o lobisomem, né, mano? Pessoal, fica atento, hein? Pra nós sempre é possível uma pessoa, né, John? Exato. Sempre é possível uma pessoa mexer o saco aí, né, mano? E outra coisa, João, as casas aqui são muito longe, irmão. Não é caçador, mano? Eu acho que... Que é longe demais. Pedro, cuidado aí. Ele vai olhando, né? Vai olhando, pode ter sido cobra. Por quê? Você viu alguma coisa mexer? Ah, vai correr um bicho ali. Você viu? Não sei se é cobra. É algum correu bicho. Onde? Correu e escondeu debaixo do mato, né? Que mato, velho. Vocês estão pisando em cima. Ali, mano. Não, não, ah. Não, ficou ali.
Dois, só aumenta a lanterna. Tio, você acha que foi barulho do quê, mano? Mano, eu acho que alguma coisa caindo. Olha, nós não íamos voltar de noite aqui, ó. Mas é a primeira vez aqui, ó. Já tivemos que sair correndo. Que foi esse barulho que fez aqui dentro aqui agora há pouco? Coloca dois. Nossa. Eu prometo que nós não vamos demorar aqui hoje, tá? Olha o cara. Tá andando, ó. Você ouviu? Cuidado aí, João. Boa noite. Gostaria de conversar com o senhor que estava aqui da outra vez. Falou de rabo, né? Eu? A gente lembra que o senhor queria fazer daqui uma casa de oração. O senhor só gosta de luz de vela, né? É. Vamos conversar aqui com a gente. Pode se aproximar novamente. O motivo do senhor não está sendo muito claro. É por causa que a gente não está à luz de velas. Nós não íamos gravar aqui hoje, ó. Nós viemos aqui por causa do barulho. Exatamente. Ah! Isso! Uau! Vai lá, Tio! Vai lá, Tio! Isso! Mano! Mano, o que é aquela partinha em cima, mano? Mostra lá, Tio! O que é aquilo lá, Tio? Mostra o pessoal que vai lá. Puxa, não mostra, vai lá pra ver. O negócio tá podre aqui, ó. Foi você que fez isso? Não, mas mostra o pessoal ver, meu irmão. É. Ó. Tá bem fixo. Por que você fez isso? Quem é o jogo? Você não sabe de pertinho? Você agredia a gente, hein? O senhor tá muito agressivo. Mano, ele não foi agressivo, mano. Ele só fez barulho lá.
Foi o senhor, eu tô defendendo o senhor. Eu acho que o senhor não foi agressivo. Quem foi isso? Sim. O senhor foi agressivo, então? O senhor não quer que a gente fique aqui? Nossa! Foi, João. Eu tô sentindo. O que tava lá fora entrou aqui dentro. O senhor tem alguma coisa a ver com essa pontada que eu tô sentindo no joelho? Malucraram, mano. Passando mal, mano? Não, agora eu aqui. Olha a voz de criança, mano. Mano, deu uma fisgada no meu joelho, mano. Eu tô inoperado. Hã? Tô inoperado? É. Não sei se é o frio, cara, mas é diferente, cara. O senhor tá aqui? Quem falou? O que o senhor tá fazendo aqui? O senhor tá falando com mais quem aqui dentro? Vamos, cara, aí. Vai. A porta já foi levantada. Obrigado. Quem falou? Obrigado. Ah, falou? É isso? O senhor tá nervoso? É isso. Caramba. Pronto, ó, já fechou. Saia. Saia. Então o senhor quer que a gente saia agora? Sai, mano. Credo. Caramba, irmão. Foi foda isso aqui. Ó, essa porta nós não vamos mexer, que não, foi, não fomos nós. Mano, falou que não saia. Não. Então eu tenho que ficar? Você quer que eu fique? Tem alguma razão da minha presença aqui? Você quer que isso? Eu fique aqui? Que isso? Você viu? Uhum. Mexe. Mexi. Ó, eu vou sair daqui, tá bom? Ô, mano, tem um barulho que trai na porta, ó. Isso aí foi o quê? É telhado caindo, né? Mano, acho que é telhado. A casa tá caindo, cara. A casa tá dando estalo, mano. Tá... Já, tá dando estalo na casa, cara. Deu estalo? Deu estalo, de novo. Saindo aqui pra fora, aqui, ó. Pode ligar, irmão. Vem que sair, bora aqui. Que susto, cara. Interessante, né, gente? Aquela noite de que nós viemos aqui, tipo assim, a noite tava mais esquisitona, né?
Opa! Cadê o K2? Tá comigo. Vem cá. Fala onde vocês estão, fala onde vocês estão. Não, peraí. É. Pega a terra da minha mão e filma eu. Peraí. Tó. Foi um K2 atrás de mim. Toma de novo. É isso, vira. Tem alguma coisa atrás de mim, fechou. Quem que foi isso? Mano. Quem que é você que tá perto da equipe aqui, ó? Opa! Que foi, João? Cadê o K2? Tá comigo. Vem cá. Fala onde vocês estão. Não, peraí. É. Pega a terra da minha mão e filma eu. Peraí. Tó. Põe o K2 atrás de mim. Toma de novo. É isso, vira. Escutei alguma coisa atrás de mim, fechou. Ó. Quem que foi isso? Opa, ei. Do seu lado aí, mano. Cochichou do seu lado, hein, de novo. Mano. Quem que é você que tá perto da equipe aqui, ó? A gente já falou pra você, você pode se aproximar. Vídeo. Mas não nos agride, tá bom? Ei, Gleice. Quer ver o laser? Tô louco. Ei, aqui, ó. Tem um barulho aqui agora, ó. Ah. Aí, João. Voltou. Eu, João. Nossa, tá, mano. Tá dando interferência nos aparelhos. Fica ligeiro. Tá dando interferência nos aparelhos. Pena, apaga sua luz só um pouquinho, meu filho. Ajuda ele lá a apagar a lanterna dele, ó. É o povo que tá nos acompanhando aqui? Eu não gosto de sair pra fora. Que barulho é esse, mano? Tá bem esquisito aqui. Ó. Eu, hein? A gente vai tentar uma última comunicação com você. Você pode vir aqui falar comigo? Vem, vem pra cá. Lanterno? Oi, não. Ó, como é que tava? Tá sugando toda a energia. Na térmica, só que a laser? A laser voltou, a lanterna não. Eu falei, chegou alguma coisa muito forte por trás de mim. Falei pra vocês.
aqui. Não, não, não pode. Cadê a de mão? Falando casa. Certo, a gente vai se retirar. Acho que agora é o momento de você falar. Se você tem alguma coisa a dizer. Quem é você que tá aqui fora? Você é o vigia da casa? Fica muito. Fica aos arredores dela. Mano, volta ali, volta, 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 volta. Foi. Juro, achei que aquilo lá era coisa preta, mano, lá. Anda logo? Isso aí, falou, João. Cuidado. Cuidado. A gente quer saber mais sobre também essa criatura. Quem seria essa criatura? Por quê? Por quê? Ela é sua? Ela que vigia aqui pra você? Ou você tem medo dela? Não. Casa, né? O que tem a casa? Também. Vai gritar também. Hã? Você quer lá gritar? Isso mesmo, falou isso mesmo. Quem que tava gritando aquele dia? Já que você tocou no assunto. Tinhoso. Quê? O que seria o tinhoso? Você não se refere ao tinhoso como o próprio diabo, é isso? Tá, é. João, tá muito. Mano, vamos lá pra cá? Vamos. A gente vai subindo, tá bom? A gente vai indo embora. Três. Não, nós estamos em quatro aqui. Certo, sabemos da presença sua aqui, muito forte. Sentimos ela aqui. Mas como que você chama? Deixar claro pra você que você já faz parte de outros planos. Oi, João. Foi. Um negócio branco, olha a pessoa minha. Para a lanterna pra vocês verem. Olha lá. Mano, tá tem vendo? Sim, tem sim. Tem, você viu? Chega perto de tudo.
estranho, né? Quem é que tá ali na frente? Mano, é uma mata, mano. Quem é que tá lá na frente, lá? As pessoas. Hã? Pessoa? É um de vocês? Estranho, João. Estranho mesmo, João. Meu, é. Ah, já estamos indo embora. Tem mais alguma coisa a dizer? Algum recado pra alguém? Voltem! Não, a gente não vai voltar, não. A pergunta é por quê, gente? E por que você quer que a gente volte? Você falou? Eu pedi pra você perguntar, porque poderia ser por segurança, viu? Sim. Por que você quer que a gente volte? Você tem algum objetivo da gente voltar? Tem algum... Capivara? Meu, hein? Falou? Falou no modo de capivara. O que é? Capivara. Entendi. A gente vai poder ir embora com segurança?